Okay, muyande ganyina wao. Okay. Louise Kemboti kumalongi makikongo, tuka kwa Washington DC, mbanza ya kimfumo ki Amerika. Mukimputu, cidade capital dos Estados Unidos de América. Welcome to Kikongo class from Washington, D.C., capital city of the United States of America. Sejam bem-vindos às aulas de Kikongo a partir de Washington, D.C., cidade capital dos Estados Unidos de América. Mono Tatan Laza Makazamba, longe no Kikongo, com América e Zinglanga. I am Mr. Laza Makazamba, your Kikongo instructor. I reside in the United States of America. Sou Sr. Laza Makazamba, vosso instrutor de Kikongo, resido nos Estados Unidos de América. I welcome all of you wherever you follow me. We will be using the work Malongi Makikongo by Professor Hazel Carter and the Reverend João Macondequa. Professor Hazel Carter was born on February 22, 1928. Unfortunately, she passed away on March 8, 2016. She received her doctorate with her dissertation, Syntactic Tone Phrases in Congo, Kikongo Language. African Studies Program, Department of African Languages and Literature, University of Wisconsin, Madison, USA, on May 1987. Vamos estudar. Vamos usar Malongi Makikongo, trabalho feito pela professora Hazel Carter e reverendo João Macondequa. A professora Joana Hazel Carter nasceu em fevereiro, a 22 de fevereiro de 1928. Infelizmente, faleceu no mês de março, a 18 de março de 2016. Recebeu seu doutorado, doutoramento, com a sua dissertação Frases Sintáticas Tonais no Kikongo, Língua Kikongo. Programa de Estudos Africanos, Departamento de Línguas e Literaturas Africanas, na Universidade de Wisconsin, Madison, nos Estados Unidos de América, no mês de maio de 1987. Kikongo is an intonation language. Pronunciation is very important because it can change meaning of a word. Please mind the long vowels. For example, if we say koko, which means hand or mouth, and if we pronounce it kuku, that means change the meaning of the word. Now it's no longer meaning hand. It means something else. Kuku or kuku significa outra coisa.
Ou se dissermos coco, coco, que é, ok, em inglês é can, em português é bengala. As bengalas que os nossos velhos usam quando estão idosos para poder ajudar a balançar o corpo. Agora, se dissermos coco, significa outra coisa. Que no Kikongo, que se chama Kiyaka, significa frango ou galinha. E, portanto, a pronunciação na língua Kikongo é muito importante. The course is designed to teach you to speak rather than to know about Kikongo. These are the special teaching drills, not testing drills, as some language laboratory courses. Kikongo é uma língua de entonação. A pronunciação, a pronúncia é muito importante, pois pode mudar o significado de uma palavra. Como, por exemplo, como já citei, coco. Em outras regiões, coco ou coco, que significa mão. Agora, se pronunciarmos cuco, essa palavra já não significa mão, significa, em inglês é eagle, em português é águia, que apanha frangos. Quem cresceu no Quimbo sabe o que é cuco ou yimbi. Coco, que é em inglês é can, em português, bengala. De novo, o pau que os nossos velhos e velhas usam quando estão idosos, ao andar, tem que ter essa bengala para poder ajudar a balançar o corpo, para não cair. E se pronunciarmos coco, isso significa outra coisa. No Kikongo, que se chama Kiyaka, significa frango ou galinha. E, portanto, essa é a introdução da língua de Kikongo. Temos de prestar muita atenção na pronunciação, que é altamente importante. Atenção às vogais longas, como, por exemplo, Kiambote. Kiambote, portanto, o vogal longo. Mas há regiões que pronunciam um pouco rápido. Kiambote. Kiambote. Tata. Tata. Mas vai ouvir outras regiões que pronunciam essa palavra um pouco acelerado, um pouco rápido. Tata. E etc. O curso foi elaborado para ensinar os estudantes a falar do que saber o Kikongo na sua íntegra. Portanto, requer um estudo bem profundo para poder saber o Kikongo perfeito. Estes são exercícios especiais de ensino. Não são exercícios de texto, como em alguns cursos de laboratório de línguas. E com essa introdução, então, vamos no nosso screen, já falamos da professora Carter e reverendo João Macondequa. Agora vamos seguir essa introdução toda, também já foi citada, já falamos disso. Agora vamos começar a primeira lição, Long Diante, que é
A primeira lição, agora secção, primeira secção. Cuco e antete. Cuco e antete. Agora vou pedir a Tata Kinkela se pode pronunciar long de antete. Em cuco e antete. Ok. Ok, tondele. Longi diantete. Ingeta. A primeira secção. A secção. Sim. Unku yantete. Matondo, tata kinkela. E depois também, vou voltar um pouco. Portanto, outra coisa que me esqueci é a pronunciação, ok, pronunciation and spelling, pronunciação e ortografia. Portanto, pronunciação e ortografia. Agora, isso aqui. Agora vamos prosseguir. A primeira palavra é kiambote. Kiambote. How are you? Como estás em português? E agora, há regiões também que usam uma das palavras que se diz kolele, que significa a mesma coisa. How are you? Como estás? Agora, o kolele é informal. Isso é para as pessoas da mesma geração, pessoas amigas, pessoas conhecidas. Então, podem usar essa palavra para poder se cumprimentar kolele, ou para saber como estás kolele, kolele kiambote. Essa é informal. Agora, o formal é usado para as pessoas mais idosas, como tios, tias, avós e os pais. Então, a língua Kikongo contém cortesia ou respeito. E para cumprimentarmos uma pessoa idosa, usamos a terceira pessoa. Dizemos lukolele. Lukolele é plural. Pode-se usar para cumprimentar muita gente ou muitas pessoas. E como para cumprimentar uma pessoa idosa, que não é da nossa geração. Bem, podemos dizer kolele, mas a pessoa que sabe falar a língua vai ver e vai dizer, bem, essa pessoa talvez não é dessa região. Não é dessa região, mas se você é da região e que diz kolele é uma pessoa idosa, vai ver, parece que essa pessoa, alguma coisa não está certa com essa pessoa. Já não está a usar a terminologia com respeito. Já certos velhos é capaz de dizer alguma coisa. Vai dizer, penso que sou da tua idade. Lukolele é a maneira mais formal para os velhos. E, portanto, lukolele é formal para as pessoas idosas e para pessoas que não conhecemos. Portanto, essa é a formalidade da língua. Kolele, lukolele. Agora, Tata Kinkela, agradecia o favor de pronunciar a palavra kiambote. Kiambote. Kiambote kieno, Tata Kinkela. Kiambote, Tata Laza. Laza, Laza. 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 Tendo por o N, lá, lá, Laza. Laza. Calazo com Laza. Laza. Campila Ino, lá, lá. Lá, lá. Tendo por. Ok, é o nome que leva, que usa forças nasais, lá, lá, lá. Laza. Calazo com Laza. Laza.
Lázaro, se usar Lázaro, está a tirar o N. Tendo usar o N. Lá. É. Lá. Sim. Lá. Lá. Não, te, ok, se. Disse in, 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 la, in, la, in, la, la, no, that's la, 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 no, in, la, in, la, in, la, in, la, ok, está a conseguir, laza, laza, ah, que laza com laza, laza, la, la, za, ok, tendo começar com. Forças nasais. In la. La. In la. In laza. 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 In laza. Ok. Vamos conseguir mais tarde. Obrigado. Laza também foi um dos reis do Congo. Ah. Sim. Laza. O nome, o velho cortou, era Kimulaza. Então, o velho me deu só o prefixo. Ok. Então, vamos continuar com outra palavra. Tata. É, portanto, esse também é a pronunciação que requer o coiso. Vogais longas. Ta, ta. Ta, ta. Ta, ta. Portanto, ta, ta. É, tata, que é father, em inglês, sir, mister. Em português, senhor. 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 Agora, tata, quinquela. Tata, quinquela, tata, quimpioca. É, e, portanto, eu... O titular que usamos para cumprimentar as pessoas idosas, as pessoas mais velhas de nós, ou mesmo é uma forma cortejosa que nós usamos. Podemos usar também para a pessoa, mesmo que não for da nossa geração, porque os velhos respeitavam os jovens que tinham um conduto parece de um dos mais velhos. Porque a promoção era o comportamento delas. Se um jovem tiver o comportamento de um velho, então esse jovem era respeitado pelos velhos. É assim que a nossa cultura é. Ok, agora vamos prosseguir com outra palavra. Nengua. Nengua. Nengua, que é? Em inglês é mother, madam, missus. Nengua. Nengua. Ok, agora vou introduzir a outra palavra que em certas regiões, como na região que eu venho, não usamos nengua, usamos nguó. Nguó. Toda mulher casada, mesmo as mulheres solteiras ou jovens, é a forma cortejosa que nós usamos. Ngumvundi, ngutsamba, ngumataya. Portanto, usamos nguó. Nguó. Right, N? Não, usamos só ngu. N-G-U. G-U. N-G-U. Usamos ngu mvunji. Ngu matanga. Ah. Ngu pemba. Ngu pemba, ok. Ngu pemba. Ngu mataya. Ngu nzuzi. Ngu tsamba. Ah, ok. Usamos esse título. Okay. E esse título, quer que seja casado ou não, é a forma cortejosa que nós usamos. Ok. E, portanto, se for na região que usa ngu, então é a mesma coisa, nengua. Nengua.
Nengua nas outras regiões. Nengua. E agora vamos. Hello. Que é hello. Yes, que significa yes. E em português significa sim. Significa sim. Mas este hello é uma palavra também que tem se. Bem, não sei como outras regiões, portanto, vamos só, por enquanto, trabalhar com isso. Hello. Hello. Que significa yes. Yes. Hello. Tata. Hello. Ela. Mavimpe. Mavimpe. E, portanto, hello é interjeição que usamos, como, por exemplo, quando nos chamamos no telefone. Isso é interjeição que todos nós usamos. Hello. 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 Então, é uma interjeição. E agora vamos. Ingeta. Certamente. Certamente. Yes, indeed. Em português, certamente, sim, senhor, ou sim, é certo. Ingeta. Ingeta. E agora vamos ver, que significa não. Ver, não. Não. Agora, nas outras regiões, não se usa o V, se usa cato ou um cato. Um cato. Cato. Um cato. Um cato. Um cato. Que significa a mesma coisa. Não ou não. Cato. É, cato. Por exemplo, posso fazer pergunta ao Tata Kinkela. Vamos olhar lá. Ivula tata kinkela. Tata kinkela. Didi kale. Ve. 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 Candidi in teto. Candidico. Candidico. Ve. Candidico. Ve. E uau. É outra região que não usa o ve. Vai dizer um cato. Um cato. Candidico. Candidico. Cato. Candidico. Cato. Candidico. O candidi in teteco. Cato candidi in teteco. Candidi. In teteco. Ainda não comi. Cato, um cato é a mesma coisa. Significa não. Significa não. Ok, e agora vamos prosseguir, vamos continuar com Sala Kiambote. Goodbye. Ok, essa é uma forma de despedir. Depois de visitarmos um membro da família, uma pessoa amiga, e nós queremos sair da sua casa para que elas também possam descansar. Então, ao sair, nós despedimos dizendo Sala Kiambote. Sala Kiambote. Assim, Kiambote. Isso é singular. É singular. Estamos a despedir com uma só pessoa. Ou pessoa da mesma... pessoa amiga, pessoa chegada. Agora, se... Esse é o informal. Agora... Se for uma pessoa que mais cortejosa, como por exemplo, como já citei, pessoas idosas, tios, avós, pais, então temos que usar o formal, a terceira pessoa. Lusala Kiambote. Tata, tata, Lusala Kiambote. Mama, Lusala Kiambote. Bem, outra coisa que me esqueci lá, usamos um gu ou mama. Portanto,
dependendo. Lusala kembote tata, mama lusala kembote. Então, tata quem quer, por favor, pronuncia sala kembote. Informal. Sala kembote. Agora, esse é o informal, o formal. Lusala kembote. Lusala kembote. Matando, tata, quem quer. Agora vamos, Wenda Kiambote, a pessoa que vamos deixar vai responder a nós que estamos saindo da sua casa, dizendo Wenda Kiambote. Kiambote. Pode usar Wenda Kiambote ou Luenda Kiambote. Luenda Kiambote. Usando a terceira pessoa. Luenda Kiambote. Wenda Kiambote. Ok, vou recuar um pouco da palavra que usamos primeiro. Oh, ok. Wenda. Sala Kiambote. Podemos também dizer Lusala Kiambote, que é o formal. Lusala Kiambote. Sala Kiambote. Dependendo das circunstâncias. Oh, pessoa idosa que nós mais respeitamos, como avó, tio, tia, parentes, então despedimos Lusala Kiambote. Lusala Kiambote. Lusala Kiambote. Essa é a forma formal, que é plural. Podemos usar isso ao despedir com muita gente presente nessa casa ou numa festa. Lusala Kiambote, yetu tuela kueto monungiela kuam. Ficam bem, eu vou sair. Agora, Lusala Kiambote, sala Kiambote é o singular, Lusala Kiambote é o plural, que pode se usar para despedir com muita gente ou com uma pessoa mais respeitamos. Portanto, isso é que eu gostaria de esclarecer. Agora, Wenda Kiambote também pode se usar, esse é o informal, e em outras regiões pode se aplicar okay, Wenda Kiambote. Luenda Kiambote, que é o formal, podemos usar Luenda Kiambote. Muitas pessoas estão a sair da nossa casa, ou a pessoa de alta estima, a pessoa que mais respeitamos, tio, avô, e etc. Podemos usar o plural. Portanto, não há condenação a usar, dependendo da situação. Agora, Wenda Kiambote, Kiambote, Wenda Kiambote. Ok, aqui, Lusala Kiambote. Lusala ou Lusala? É Lu. Ok, aqui eles usam, não sei qual é a região que usa Lusala. Nós usamos Lusala. Lusala Kiambote. Sim, nós usamos Lusala. Lusala é com L. Sim, é com L de Luiz. Nós usamos Lusala Kiambote. Mas se entende, né? O prefixo. É que o prefixo, o princípio da palavra é que muda, mas nas outras regiões usamos o Lu, Lusala Kiambote. Lusala Kiambote. Lusala Kiambote, é que, não sei que região é, se diz Lusala, Lusala Kiambote. Lusala Kiambote. Sim, me entendes? Sim, sim. Mesmo que o prefixo muda, o sufixo ainda nos diz que tipo de palavra é essa. E, portanto, agora, é como despedir com o Tata Kenkela. Lusala Kiambote. E Tata Kenkela vai responder Lusala Kiambote. Luenda Kiambote. Luenda Kiambote, sim, sim. Luenda Kiambote. Agora vamos prosseguir. Luenda Kiambote. De novo, aqui na região usamos Luenda, não Luenda. Usamos Luenda. Não, portanto, o prefixo aqui muda, mas entendemos que estão a dizer
Luenda Quiambote. Luenda Quiambote. Portanto, desde que o prefixo identifica a mesma coisa, então vemos que o prefixo muda, mas o sufixo não mudou. Portanto, é a mesma palavra. Bem, e agora, como só estamos... bem, não estou a usar inglês porque não temos vários estudantes, e por isso que estou só a usar duas línguas. Agora, quando tivermos alunos que falam inglês, lá é que eu irei aplicando inglês e bem, irei usando as três línguas. Ok. Sim. Então, Luenda Quiambote. Luenda Quiambote. Ok. E na região usamos Luenda Quiambote. Luenda Quiambote. Sim. Lusala Quiambote, Luenda Quiambote. Ou Luenda Quiambote. Agora vamos prosseguir. Que diambuco. Que diambuco. É, e que vamos diambuco. Ouvir nas outras regiões usam ca diambuco. Que diambuco. Que diambuco, ca diambuco. Portanto, de novo, o prefixo muda, mas o sufixo é o mesmo. Que e ca diambuco, então, é a mesma palavra. Portanto, cada região pronuncia as palavras de uma forma diferente, mas é a mesma língua que Congo. Kediambuko, tata. Kediambuko, mama. Kediambuko, ngotsanga. Kediambuko, ngunzuzi. Kediambuko, não há problemas. It doesn't matter. Luenda. Luenda. Quiambote. Agora, diambote. Good. Diambote. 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 Diambo, diambote. A pessoa fez, praticou uma boa ação. O nosso filho, a nossa filha, fez uma boa ação. Como nós sabemos, as boas ações alegram os corações. As más ações entristecem os corações. Sim. E Moana sai de Diambo de Ambote, Kunakela. O alto baque de Ntsango. Zé Diambo de Namoana sai de. Eu ao intima mieto me yangalala. Oh, Moana, diambote kasadidi. Diambo, diambote. Eu ao, e tua sikikanda, si tu toma yangalala. Tu toma monakies. Diambo, diambote. Diambo, diambo. Diambote. Diambo, diambote kasadidi. Diambo, diambo, ambote. Diambo, diambote. Diambo. Diambote. Diambote. Kasadidi. Kasadidi. O sadisi. Diambote kasadidi musadisa en kundiandi. Musadisa en kakandi. Musadisa ngudiandi nkasi. Konsu diambote nakambote kasadidi. Di tomana yangiri kamintima. Idina sitovova. Diambo diambote kasadidi. Diambo diambote matondo. Matondo. Diambo diambote kasadidi. Diambo diambote kasadidi. Diambo diambote kasadidi. Então vamos continuar com away. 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 Bem, outras regiões se usa way. Way é coisa como se chama. É um advérbio interrogativo. É um advérbio. Então, estamos a perguntar. Bem, aqui estão a dizer my goodness. É admiração. Way. Way. E creio que se pode usar também como quem quer ouvir, quem quer ter a claridade de um assunto que
foi dito. Alguém disse alguma coisa, disse, way. Quero ouvir mais. My goodness. Bem, way, é way. É way. Agora prosseguimos. Ekuma. Em que? Ekuma. Ekuma. Why? Por quê? E depois, nas outras regiões, usamos em que diambo? Em que diambo? É o quê? Why? Ekuma em que? Ekuma em que? Então, é uma expressão que se usa quando alguma coisa não foi bem certa. Nós perguntamos por que que isso aconteceu. É como em que? Em que diabo? É como em que? É como em que? É como em que? Agora, continuamos com Kuei. Que uau. Que uau. Co. Uau. Que uau. Co. Uau. Co. Que uau. Isto não é assim? Que uau. Co é? Bem, esse é um advérbio interrogativo, está a perguntar. Que uau. Co é? E uau. Que uau. Co é? E uau. E os velhos, os nossos velhos, usam isto quando estão a resolver os assuntos. É. Então, tiram aí uma frase e depois, principalmente, a nossa cultura, se estiver no meio dos velhos a resolver assuntos, então vão atirar uma pergunta e, no fim, aplicam isso que uau, o que é? E agora, se os outros concordarem, vão dizer, uau! Iuau. Sim, se assim, camaconzo. Uau, tata. Uau, uau. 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 E, portanto, que uau é verbo interrogativo. Portanto, o que foi feito, a pergunta, esse assunto, essa situação foi resolvida assim, não é assim? E depois, e se as pessoas concordarem, vão responder uau. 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 Então, e batem as palmas. Vamos continuar. Sansuka. Sansuka. Ok. Na região usamos o Sasuka. Sasuka. Isto é mais usado quando um bebê ou uma criança tosquejar. O tanché, quer dizer, eu conchamo regiões de Nanka, Boclayau. Tosquejar, quer dizer, eu com o tanché, ente, é o almoana. Sansuka. É uau. É forma de dizer saúde. Agora, em inglês, bless you. Bless you. Sim. Em inglês, então, vão abençoar a pessoa que tosquejou. Quer que seja uma criança ou uma pessoa adulta. Principalmente aqui nessa cultura onde eu vivo, quando uma pessoa tosquejar, que está perto de nós, sempre dissemos bless you. Bless you. Bless you. Principalmente pessoas conhecidas, né? Bless you. Então, é uma forma tipo cortejosa a pessoa que tosquejou. Mas, como esse país é um país de muita adversidade, portanto, há muita gente de todo mundo, e por razões culturais,
muitas vezes nós não aplicamos isso. Quando uma pessoa te sujar e que não conhecemos, só calamos. Portanto, há pessoas que não usam isso bem, como nós próprios. Na minha região, só se usa para bebês e crianças. Adulto, quando estou sujar, dizemos, esse é teu problema, não é meu. Portanto, pode tosquejar quantas vezes quiseres, ninguém vai dizer nada. Mas se for criança, bebê, então dizemos sa-suka. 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 Agora, aqui nessa região se usa san-suka. San-suka. E, como já disse, o prefixo muda, mas o sufixo é o mesmo. O princípio da palavra muda, mas o fim da palavra é a mesma coisa. Então, e aquilo nos dá a entender que tipo de palavra que está sendo usada. Sansuka. Sansuka. Agora, isso vai ouvir nas outras regiões, Sasuka, que é a mesma coisa. Sim, sim. Ok, então prosseguimos. Undoloka. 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 Forgive me. Forgive me. Me desculpa. Desculpa-me. Desculpa-me. E depois, luloloko, isso é perdão. Perdão. Perdão, luloloko. Undolukila. Undolukila. Perdoa-me. Perdoa-me. Tata quem pioca, tata quem quela, perdão, o nevo que lá, quem pioca é com quem sabe, certo? Zing lá, com bando que em vila ganha cativau. Eu com boaco, e te um boana e banzo com bando, quem quela, quem pioca, quem zene epemene, zebandagan. E uau. Undolo que lá, tata quem quela. Ewei ovovele. Ewei ovovele. Ewei ovovele. Ewei ovovele. Ewei ovovele. Portanto, esse é o passado, sim. Ewei ovovele. Ewei ovovele. Isso, portanto, é o passado. O presente, ouei vovele. Ouei vovele. Vovele. Ouei agora, vovele, sim, isso já passado. Sim, ouei ovovele. Esse é o passado. O passado. Sim, o presente, ouei vovele. Ouei vovele. Não podemos aplicar o vovele. O vovele é o passado. O passado. Vovele é o presente. O presente. Owei vovele. Ok. Owei vovele. Portanto, temos que tirar o O. Uhum. Agora, nas outras regiões, que não se usa vovele, se fala dei hovele. Dei hovele. Dei o vovele. Dei vovele. Diei o presente. É o presente. Diei vovele. Vovele. É o presente. É o presente. Diei o vovele. Lá o passado. Sim, é o passado, sim. Agora, a palavra vovele, nas outras regiões, se usa o hoa. O hoa. O hoa. O hoa é... se aplica wei hoele. É o presente wei hoele. Wei wo hoele. Que é o passado. O passado. Sim. Wei wo hoele. Wei hoele. Wei wo hoele. Ok, vamos continuar. Kiwidiko. Kiwidiko.
Kiwidiko. I didn't hear. I haven't understood. Não ouvi. Não compreendi. Kiwidiko. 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 Agora, usando a outra palavra de outra região, se dirá canguídico. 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 Portanto, não ouvi. Não ouvi. Então, e a pessoa pode pedir a pessoa com quem está a comunicar para poder repetir o que disse. Canguídico, tata, quinquela. Canguídico, canguídico. Canguídico, canguídico. Có. Lende la vova diaca. Lende la vova diaca. Lendele vova, vova diaca. Diaca. Lendele vova diaca, portanto, pode repetir o que disse. Pode repetir. Tata quem que ela canguídico. Lendele vova diaca. Lendele vova diaca. Lendele, lendele, lendele vova diaca. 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 Lendele vova diaca. Lendele o roa diaca. E, portanto, o vova, o roa, temos de estar habituados com essas duas palavras. O vova, o roa, portanto, são palavras que com que temos de habituar. Lendela vova diaca, lendela roa diaca. Portanto, não ouvi bem. Canguido com botoco, lendela vova diaca, lendela roa diaca. Uau! Etata. Quem que ela? Toma na ué? Canguídico. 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 Ok. Igual a palavra dessa região, podemos. Portanto, vamos repetir o que está escrito aí. Kiwidiko. Kiwidiko. Tatanlaza. Tatanlaza, kiwidiko. Lendela vova diaca. Lendela, lendele vova diaca. Ingete, lendela vova diaca. Lendele vova diaca. Ewau, widi kombot. Tomanewe. Kia widi, ke... É tu tomane kiwidiko. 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 Lendela vova diaca. Lendela vova diaca. Diaca. Não vi. Vova. Vova diaca. Diaca. É, portanto, o que significa não ouvi pode repetir mais. Ok, então vamos prosseguir. Encumbuame. E tem de citar o seu nome. Encumbuame. Então, Encumbuame. Cita-se o nome, ou diz o seu nome. Então, vou perguntar a Tata Kimpioca. Tata, vou fingir que não conheço o seu nome. Encumbua com nani? Encumbua me quinquela pepito. Matondo tata quinquela. E mono pancumbua me laza macazamba. Ok. Tondele. Inget. Ewao. Ok. Tu manisi. Evava, ou haha, a lição, portanto, a nossa primeira lição terminou aqui. Ok. E ok, não estava a ver aqui o
Uma boa iniciativa para renascer. Lembro que lá, ó, me bloquearam. Nanimonavata. Ok. Uma boa iniciativa para renascer, renascência da nossa língua de Congo. Ok, please use the slide. Ok. Ok. What's happening?